Olá, gente. Então, nono ano, né? Português, questões de vozes verbais. Nossa última aula, a gente trabalhou justamente com as vozes do verbo. Lembrando que nós temos aqui o sujeito. Para a gente identificar essa voz verbal, né, nós temos o sujeito, aquele que é a gente, né? Colocando aqui a essência do conteúdo. Sem essa parte aqui, né? Claro que vocês já sabem classificar a voz verbal, mas para classificá-la, a gente precisa saber quem é esse sujeito. Sujeito a gente é aquele que faz a ação, né? O sujeito paciente é aquele que recebe ou sofre a ação, né? Que recebe. E o agente e paciente ao mesmo tempo. Então, nas questões nós vemos, vamos ver o seguinte: é uma forma de a gente treinar. Por que, professora, a senhora vai trabalhar só questões de vozes verbais? Porque no livro de vocês, que foi no livro Panoramas, foram pouquinhas as atividades, né, de vozes verbais. Aí eu trouxe para complementar e vocês fixarem mais o conteúdo. Nossa, que legal! Esses novos financiamentos estão facilitando bastante a compra da casa própria. Aí observe o contexto, nesse caso, é importante observar, porque na primeira ele fala a questão da interpretação, né, do contexto, além da análise, né, dos termos sintáticos. Aí o homem se assusta, né, porque ele está lá lendo no anúncio, né, pensando em um possível financiamento aí da casa, mas não necessariamente em casamento, né, que ele fica até com a cara assustada. Por quê? Porque ela já começa a imaginar já, né, o futuro com eles. Talvez não seja a intenção dele, né? Por causa da imagem que a gente vê aqui, né? Essa imagenzinha, essa linguagem não verbal. Aí o homem comenta com a namorada uma notícia, de fato. Como ele a interpreta? Bom, ele a interpreta ali basicamente uma ideia de quê, ó? De que pode comprar essa casa, de repente, não necessariamente para morar, fazer um investimento. E aí nós temos várias interpretações. Aí ele parece partilhar dos mesmos planos que a namorada. Bom, a linguagem não verbal expressa pelo personagem não indica isso, né, gente? Aí justifique sua resposta com os elementos da tirinha. Então a gente tem ali quais são os elementos da linguagem não verbal, né? A expressão que ele se utiliza. E a verbal também, né? Com o termozinho o, né? Aí na terceira questão. Agora sim a gente começa a revisar essa partezinha aqui do sujeito agente paciente, né? E sujeito agente paciente ao mesmo tempo. Nós temos o quê, gente? Nas vozes verbais, nós temos a voz ativa, que o sujeito faz a ação, a voz passiva, que o sujeito recebe a ação, e a voz o quê, gente? A voz reflexiva. Quando a gente tem um sujeito que faz e recebe a frase. Esses novos financiamentos estão facilitando, né? Observe que ele está recebendo a ação, né? Estão facilitando bastante a compra da casa própria, né? O que estão facilitando bastante? Não, na verdade é a compra, né? Qual é, na verdade, ali o termo que está se referindo a esses novos financiamentos, né? Olha, o que estão facilitando bastante, né? Esses novos financiamentos. Nós temos aqui, ó, que estão facilitando bastante, né? Esses novos financiamentos. Então, eu tenho aqui um sujeito, o quê, gente? Sujeito paciente, está recebendo a ação, ok? Então, a voz é o quê? Passiva. Aí ele coloca, reescreva a frase anterior na voz passiva. A compra da casa própria está sendo o quê? Facilitada por esses financiamentos. Então, a compra da casa própria está sendo facilitada por esses financiamentos. Ó. A compra da casa própria está sendo, né? Está sendo facilitada. Facilitada por esses financiamentos,
Certo, gente? Então eu tenho aqui agora, né, está sendo facilitada. Eu tenho ali a voz o quê? Passiva analítica. No próximo, ó. A mulher poderia dizer: "Vamos nos casar então?" Essa frase está na voz o quê? Então, vamos nos casar, né? Nós, é porque ali o sujeito está oculto, né? Então seria: "Nós vamos nos casar." Quem é que vai se casar, né? Nós. Então o sujeito aqui, ou vou ter casal, não foi? Casar. O sujeito aqui está indicando o sujeito agente, o sujeito paciente ou o sujeito agente paciente, né? Esse nós aqui, ó, nós vamos. Então o sujeito aqui é o sujeito quê? Sujeito agente. Né, que nós iremos fazer isso, ó, e nós vamos, então sujeito a gente, né, a voz do verbo aqui é o que, gente? Voz ativa. Observe as construções a seguir, marque a que está classificada de forma incorreta, ó. Incorreta. O que é que está errado aqui? Vamos analisar de uma por uma. Todos queriam sair de lá. Quem queria, né? Na verdade, quem queria sair de lá? Todos. Eles não queriam fazer essa ação, né? Querer sair daquele lugar, né? Então a voz é o que? Ativa. Aqui está correto. Está verdadeiro. Eles foram deixados para trás, né? Eles foram deixados. Então, quem foram deixados para trás? Eles. Então, esse eles aqui não está recebendo a ação? Não é essa ideia que a gente tem aqui, né? De quem recebe a ação? A voz verbal aqui, ó. É a voz passiva, no caso ali é passiva analítica, mas é passiva. Então, verdadeiro. Eles caíram no buraco. Quem foi que caiu no buraco? Eles. Aqui não é o sujeito agente, né? Então, eu tenho que aqui esse verbo como voz ativa. Está correto? Não, né? Não é reflexiva, né? A voz é ativa. Escreva as orações na voz passiva. Então, vamos lá. O delegado interroga as testemunhas. Para eu fazer a passagem da ativa para passiva, eu preciso ter aqui o quê na passiva, gente? Vamos relembrar o conteúdo nessa parte, né? Então eu tenho aqui a voz passiva, no caso a analítica. Como é que eu sei que está na voz passiva? Inclusive, a gente já viu ali um caso, eu posso até voltar para a frase para vocês visualizarem. Olha. Como é que a voz é passiva? Quando o sujeito é o quê, gente? Olha, paciente. Mais o quê? Mais o verbo auxiliar tem que ter essa estrutura. Não precisa necessariamente estar nessa ordem, mas tem que ter isso na oração. Então, verbo auxiliar. Mais o verbo no particípio. O que é o particípio mesmo, gente? O particípio é justamente o verbo indicando o tempo passado, né? Então eu tenho aqui, ó, deixa eu voltar para a frase que eu disse a vocês, que aqui já identificava uma voz passiva. Sujeito paciente, verbo auxiliar e verbo no particípio, ok? Então, o delegado interroga as testemunhas. As testemunhas. Ó, as testemunhas são interrogadas pelo delegado, certo? São interrogadas pelo delegado. Basicamente, gente, quando eu faço essa passagem da ativa para passiva, eu pego o objeto direto na outra oração, né? Quem interroga, interroga alguém, interroga alguma coisa, né? Interroga algo, acho que não, né? Interroga alguma coisa e alguém, né? Então eu digo, quem interroga, interroga alguém, eu tenho as testemunhas como objeto. E observe que o objeto vai passar para cá, vira sujeito, né? Os mestres analisarão a prova. Quem analisa, analisa algo. Então, a prova, ó, a prova, né? Analisarão, né? A prova, ó, a prova será analisada pelos mestres. Pelos mestres. Tá vendo? Então, eu pego o objeto. E ele passa a virar o quê, gente? Sujeito.
Ele tratava, quem trata, trata alguém, trata alguma coisa. Aqui é uma pegadinha, cuidado, viu? Ó, ele trata as crianças, tá invertido, né? Ele trata as crianças com amor. Então, as crianças, é por isso essa importância de encontrar o objeto, né? O objeto direto. As crianças são tratadas, ó, ele tratava, né? São tratadas ou eram tratadas, né? Ele tratava, né? São tratadas com amor. Deixa eu ver se está fazendo alguma coisa. Ele tratava por ele, faltou ele, não foi, gente? Então as crianças são tratadas com amor por ele. Eu também posso encaixar, as crianças são tratadas por ele com amor. Então eu posso aí brincar, né? Com a oração, encaixo do mesmo jeito. O filho do vizinho entrega, esse verbo entregar aqui, normalmente ele aparece como VTDI. Vocês sabem disso, né? Quem entrega, entrega algo a alguém. Ali ele apareceu como VTD. Então, qual é o objeto ali, gente? As correspondências, olha. As correspondências. As correspondências. Vamos ver, são entregues, ó, o filho do vizinho entrega as correspondências. As correspondências são entregues por quem? Pelo filho do vizinho, certo? Pelo filho do vizinho. Então coloquem aí. Ok? Então essa é a passagem que a gramática diz. Então eu tenho ali uma voz ativa. Todas as letras aqui, A, B, C e D, estão na voz ativa. Como é que eu confirmo? Quem interroga as testemunhas, o delegado, ele está fazendo isso. Sujeito, agente, voz ativa. Quem, né, analisarão a prova? Os mestres, eles farão isso. Sujeito, agente, voz ativa. Ele tratava com amor as crianças. Esse aqui eu tenho. Quem tratava com amor as crianças? Ele, sujeito, agente, ele está fazendo ação, né, de tratar as crianças com amor. E o filho do vizinho entrega. Quem entrega as correspondências aqui? O filho do vizinho, ele não está fazendo ação de entregar, então eu tenho entrega como voz ativa. E aí eu faço a passagem para a voz passiva. Observe que na voz passiva, analítica, eu tenho sujeito paciente, as testemunhas, está recebendo a ação de ser interrogada, gente. Verbo auxiliar e verbo no particípio. E assim sucessivamente. Quem está sendo analisada? A prova. Quem será analisada? A prova. Sujeito paciente, verbo auxiliar, verbo no particípio. Quem são tratadas com amor por ele? As crianças. Sujeito que? Paciente, verbo auxiliar, verbo no particípio, voz passiva. Então, todas as orações estão na voz passiva, o que, gente? Analítica. Analítica. Isso se confirma pela estrutura. Identifique os sujeitos, agentes e pacientes. Vamos lá. Vocês vão observar que eu vou deixar algumas situações para o plantão, viu? As situações que eu deixar para vocês analisarem é porque valem nota. Tá bom, gente? Então, identifique os sujeitos, agentes e pacientes. Eu penteio-me. Então, observe que eu tenho aqui o eu. Faz a ação e recebe a ação. Então, o eu é aqui, agente e paciente ao mesmo tempo. Coloquem aí, ó. Eu, agente e paciente ao mesmo tempo. Quem foi visto na história da escola? O aluno. Ele não recebeu a ação? Então, o sujeito aqui é o quê, gente? Sujeito, paciente. Escrevi o discurso. O sujeito está oculto. Não aparece aqui, mas você sabe quem é o sujeito. Então, eu tenho aqui o sujeito aqui que está oculto, sujeito, agente. Quem telefonou aos clientes? A secretária, gente. Então eu tenho aqui o sujeito que está fazendo a ação, sujeito agente. Maria e João amam-se. Como ele ama? Maria ama João. João ama Maria. É. Essa ideia também pode ser de amar a si próprio, né? Eles amam-se. Parece que Maria também, né? Pode estar amando a ela mesma e João a ele mesmo. Aí, de qualquer forma, eu tenho um agente e paciente. Quem faz a ação é quem recebe. Então, Maria e João, sujeito, agente e paciente ao mesmo tempo. Agora ele quer que identifique a voz do verbo, né? No primeiro foi o sujeito, agora a voz do verbo. As crianças pintaram
Né? Observe que identifica o primeiro sujeito. Quem foi que pintaram toda a parede? As crianças. Eu não tenho um agente aqui, não foi eles que fizeram, então pintar é voz ativa. Toda a sala foi renovada, né? O que foi renovada? Toda a sala. Então, eu não tenho aqui um sujeito que está recebendo ação, voz passiva. Usou-se três tons diferentes na sala. Três tons diferentes foram usados. Então, eu tenho aqui o sujeito, que o sujeito que está recebendo a ação, sujeito paciente. Sim, mas ele quer, na verdade, eu estou identificando agora o sujeito, não foi gente, mas é para identificar, na verdade, o verbo, né? A voz verbal. Eu volto já para a voz verbal. Pintam como ninguém. Como o sujeito está indeterminado, mas assim mesmo eles estão fazendo a ação de pintar, ainda assim eu tenho um sujeito agente. Isto foi feito por eles. O que foi feito por eles? Isto não está recebendo ação? Então, eu tenho aqui um sujeito que está o quê? O sujeito paciente. Mas a questão não foi, gente. A questão tá pedindo as vozes verbais. Bom, quando a gente identifica o sujeito, a voz de verbal fica mais fácil, né? Eu tenho pintaram aqui como voz ativa. Não é isso? Sujeito agente. Foi renovada. Voz o quê? Passiva. Analítica. Analítica. Usou-se, observe que eu tenho aqui a partícula se, quem usa, usa algo, usa alguma coisa, e há quem use alguém também, né, gente? Então, esse aqui é um verbo VTD. Tem a partícula se, tem um sujeito paciente, isso quer dizer que esse verbo aqui está na voz passiva sintética, certo? E essa partezinha aqui da voz passiva sintética, ela ocorre quando eu tenho um verbo VTD, certo, gente? E o que mais? Sujeito paciente, né? O sujeito que está recebendo a ação, a voz é passiva, o quê? Observe que aqui eu botei, né? Passiva sintética. Pintam como ninguém. Observe que eu tinha falado, né, que aqui o sujeito está indeterminado, você não sabe quem é que pinta como ninguém, né? Quem é que está pintando aqui? Você não sabe. Pintam quem é que pinta. Então, eu não tenho, eu tenho um sujeito indeterminado, mas ainda assim ele está fazendo a ação de pintar, então eu tenho um sujeito que é a gente. Então, esse pintar aqui. Isto foi feito por eles, já analisou o sujeito, então eu tenho aqui verbo auxiliar mais verbo no particípio, né? E quando eu tenho essa estrutura, sujeito paciente, auxiliar, particípio, eu tenho a voz o quê? Passiva analítica. Pronto, gente. Nas próximas questões, é justamente, lembra que eu comentei com vocês que eu ia deixar duas situações para vocês, né, para o nosso plantão, que vão valer pontuação extra, certo? Identifica os sujeitos, agentes. Deixa eu ver se foi, se foram essas. Isso é a oitava, ó. A nona, ó. Décima e décima primeira. Isso quer dizer que eu tenho. Ah, não, essa daqui eu já respondi, não foi, gente? Estou me atrapalhando, desculpe. A oitava e nona eu já respondi. Vocês só vão responder, na verdade, a décima e a décima primeira, ok? Que aí vocês podem participar no plantão e quem acertar as perguntas que eu vou fazendo, me baseando nessas situações, aí recebe uma pontuação extra, certo, gente? Deixa eu ver se tem mais alguma situação. Não, então tá aqui, são as duas questões para vocês. Até o nosso plantão. Música